Double kill. É ferro de loja. Ar-condicionado, velho. Ar-condicionado. É. E cara, e essas coisas? Tá vindo cortar o cabelo e bater a... 40 é, é o que tem. Você vai comprar porque o que tem. Pra esse, é, pra esse número, não tem tênis barato. Você não comprou um Olympicus, tipo... Eu vou... Quarto na fila, mano do céu. Vai lá, só me falar os nomes aí que eu vou movendo. Vamos lá. Deixa eu ver quantos tem aqui. 21, 41. Agora dá pra... dá 40. Vai. Ah, peraí. Caralho. Descobri. É o SDI Chalamanais. Pelo amor de Deus, velho. Boa, quem pegou, cara. Os tanques aí pra um antiaéreo e um tanque pra época. Chegou agora. Get eyes on an enemy chopper. Que não. I spotted an enemy helicopter. Double kill. Ah, porra, isso. Acertei. Hostile tank spotted. É dois, tá, tá, tá. I have eyes on a hostile AT soldier. Errei. Três, tá, tá, tá. Caralho, dois tanques em eco, cara. Quatro, tá, tá. Cinco, tá, tá, tá. Opa! Vai pra lá com essa bosta aí. Esse foi o pulinho da sobrevivência. Ah, eu tentei deitar! Que sobrevivência foi essa? Ih! Meu happy level hoje tá em 10%. Acabando, voltamos. Pegamos o metrô de volta. Ah, Spook, vai tomar no cu. Eu tô no burst aqui com ela e tá de boa. É, também tô no burst. Ainda colocou um silenciador ainda pra ficar chavoso. Ah, aí vem Spook e estraga a brincadeira. Baixa ela, direto. Thank you.
spotted a hostile soldier. We have taken objective Alpha. Обнаружен вражеский солдат. I spotted a sniper. Spotted enemy machine gun. I got eyes on a hostile soldier. Hostile soldier spotted.